Bom dia! O aumento já está valendo desde o dia 16 e esse já é o quarto desde novembro de 2014. E olha, os consumidores não gostaram nada desse reajuste. Vamos acompanhar. No começo do mês de fevereiro, o consumidor foi surpreendido com o aumento no preço da gasolina, que chegou a R$ 3,29 em alguns postos de combustível. E agora, mais um susto para o bolso. Desde a última segunda-feira, dia 16, um novo reajuste já está valendo. Prejuízo assim que a gente for botar na ponta do lápis, no final do mês, o custo muito alto. Daqui uma hora a gente tem que comprar bicicleta para voltar a andar de bicicleta mesmo, porque carro já não está dando mais, porque é muito caro. O aumento deve variar entre 11 e 15 centavos, dependendo da distribuidora. O efeito na bomba de combustível só será sentido pelo consumidor após a ressaca de carnaval, quando os postos serão reabastecidos com um novo valor, provavelmente na próxima segunda-feira. Já é o quarto aumento desde novembro de 2014. Dessa vez, o Conselho Nacional de Política Fazendária, o CONFAS, divulgou tabela de preços que estabelece mudanças no preço médio ponderado ao consumidor final em todo o Brasil. Cláudio Silva mostra o cupom fiscal. Ele reclama da alta carga tributária que pagamos. Para ele, é bastante abusiva. Ao meu ver, assim, são aumentos abusivos, né? É que a gente já paga tanto imposto no dia a dia que eu não vejo assim essa necessidade de tantos aumentos sucessivos. O consumidor lamenta e tenta buscar alternativas para economizar. Uma delas, para quem tem carro flex, é trocar a gasolina pelo etanol, que não sofreu reajuste. Como a maioria dos carros são flex, né? Acho que usando o álcool seria a alternativa melhor. Como alternativa, tem o álcool, que ainda não sofreu reajuste. Volto com vocês no estúdio.